Olá, aqui é a Lu Pimentel. Se é a sua primeira vez aqui no meu canal, seja muito bem-vinda. Eu sou mãe de Miguel, sou enfermeira, consultora do sono infantil. E se você ainda não se inscreveu, eu te convido a se inscrever no meu canal e ativar as notificações para você ficar sempre por dentro das novidades que eu posto por aqui. No meu canal eu posto vídeos principalmente sobre o sono dos bebês, sobre o sono da família e sobre o cuidado mais humanizado, carinhoso com os nossos filhos. E no vídeo de hoje eu quero compartilhar com você a minha história de amamentação e desmame total com Miguel. Eu já fiz um vídeo aqui no meu canal, vou deixar o link na descrição desse vídeo, falando sobre o desmame noturno, como eu realizei o desmame noturno com ele. Mas eu senti a necessidade, até por conta das perguntas de algumas mães e por alguns e-mails que eu recebi, de fazer o meu relato de amamentação e de desmame como um todo. Tem algum tempo que eu quero gravar esse vídeo, mas eu acabei procrastinando um pouco, acredito, porque eu vou falar aqui, né, sobre a minha história, sobre a minha verdade, os percalços, o que eu tive de sucesso, aquilo que eu idealizei, o que foi a realidade, tá? Então aqui eu vou me abrir pra você. Se o vídeo ficar um pouquinho longo, peço desculpas, eu gosto sempre de gravar vídeos mais curtos, de no máximo 5 minutos, porque eu sei que o seu tempo de mãe é precioso, tá? Mas contar uma história assim, e eu preferi fazer de forma espontânea, sem muito planejamento, pode delongar um pouquinho mais. Mas já indo pra essa história pra não delongar mais ainda, né? Então, quando eu engravidei de Miguel, e foi uma gravidez planejada, eu engravidei assim que eu decidi que eu queria ser mãe, essa gravidez veio, né, de forma rápida, felizmente. Eu tinha duas certezas, de duas coisas que eu queria muito. A primeira coisa era ter um parto normal, né, um parto humanizado, um parto tranquilo. E eu queria amamentar o meu filho exclusivamente até os 6 meses, em livre demanda, e de forma estendida pelo menos até os 2 anos, porque como profissional da área e como mãe, pelas minhas leituras, eu sei que isso é o melhor, né, para os nossos bebês, é melhor para nossa saúde enquanto mãe, para o vínculo que a gente cria com o nosso filho, tá? Uma série de questões, além de ser a recomendação da Organização Mundial de Saúde e do Ministério da Saúde, tá? Então, durante essa gravidez, esses 9 meses, eu cuidei do meu corpo, da minha alimentação, de fazer uma atividade para favorecer o parto normal. E por ser já da área, por ser enfermeira, eu li assim, algumas coisas sobre a amamentação, mas a ideia que eu tinha é de que seria um processo natural, que eu não precisava fazer muita coisa, que ele ia acontecer naturalmente e que não haveria tantas dificuldades assim, tá? E acabei não me aprofundando muito, não estudando muito sobre essa parte da amamentação. Bom, Miguel nasceu com pouco mais de 40 semanas de parto normal, foi um parto ótimo. Depois que ele nasceu, né, a gente teve esse primeiro contato, ele veio pro meu seio, ele não mamou nesse primeiro momento, né, foi só um contato inicial, deu pequenas lambidinhas, mas até então eu sabia que isso era o normal, né. Dali a gente já foi direto pro quarto, né, meu parto foi hospitalar, ele foi pro quarto comigo. Dormiu logo após o parto, né? Os bebês, eles fazem muito esforço ao nascer, e eu também já sabia que era normal ele passar um tempo dormindo, tá? E esse primeiro contato, né, essas primeiras 24 horas foram um pouco difíceis, tá? E nem sempre os profissionais que estão ali diretamente na nossa assistência, né, especificamente os enfermeiros e técnicos de enfermagem, eles têm a paciência, talvez até condições de trabalho necessárias para estar dando esse apoio a gente sobre a amamentação, sobre a pega, aquele reforço. Por mais conhecimento que a gente tenha, estar na prática com o nosso filho é totalmente diferente, gente. Tá? Eu digo isso assim, se você é mãe e não é da área, né? E se você é mãe também e é da área, então assim, acalma seu coração, né? Tenha essa consciência de que cada filho, né, o nosso momento, ele é diferenciado, tá? Ali estão envolvidas emoções, né, são muitas questões, então, assim, é um momento muito individualizado, né? E eu tive essa dificuldade, apesar de saber mais ou menos como era uma pega, né? Miguel, ele não teve essa facilidade de pegar muito rápido e as mamadas também eram muito rápidas, né? Felizmente, ele nasceu pela manhã,
Felizmente, a técnica que entrou à noite, né, ela foi até o meu quarto com bastante paciência. E aí a gente conseguiu com que ele fizesse uma mamada, né, em um dos seios. E aí eu já comecei a perceber uma preferência dele ali naquele seio. Na manhã seguinte, no sábado pela manhã, o obstetra veio fazer aquela visita normal e ele disse, ó, por mim tá tudo ótimo, você já pode ir pra casa. Eu já gelei ali, né? E quando chegou a pediatra, que avaliou o Miguel, também ele estava super bem. E aí a pediatra disse, olha, o obstetra já te deu alta, eu tô vendo aqui, Miguel tá bem, vocês já podem ir pra casa. E ela via a mamada, né, ele tava pegando direitinho. E aí eu acho que minha cara era de pânico quando a médica falou isso, né? Ir pra casa é tudo que a gente quer com o nosso filho. Mas naquele momento em que eu observei que eu estava com aquela criança, né, aquele bebezinho ali, indefeso, que eu ia pra casa e ia ter que dar conta sozinha daquilo, da amamentação e dos cuidados, eu confesso que foi um pânico, né, geral pensar nisso. Mas eu sabia que estar em casa era o melhor ambiente, o melhor local, e os próprios profissionais dizendo, né, hospital a gente deve ficar realmente quando é necessário. Se não é mais necessário, o melhor local pra gente estar é no nosso ambiente. E fui pra casa, né, com o Miguel. E esses primeiros dias foram muito desafiadores, né? Eu senti muita dor ao amamentar. E aí, dá-lhe ligar, né, pra minha irmã que já teve o filho, com as amigas que já... É assim mesmo, dói desse jeito, é uma dor que desce lágrimas às vezes, né, Lu? É dessa forma mesmo, não tem nada de errado acontecendo, né? Então, esse processo inicial, para mim, foi um processo doloroso, mais do que eu imaginava, tá? Eu não tive engurgitamento mamário, mastite, né? Nada disso aconteceu. Rachadura na mama também não tive muito, né? Foi mesmo aquele processo de cicatrização inicial, né? Eu li uma vez e isso pra mim fez muito sentido, né? O início da amamentação é parecido quando você começa a tocar violão, né? E na minha adolescência eu passei por esse processo de tentar aprender a tocar violão. Então no início a gente sente muita dores nos dedos, né? Porque inclusive eu olhava pro professor tocando com tanta habilidade, eu ficava pensando, meu Deus, como é que ele consegue tocar sentindo tanta dor, né? Então, na verdade, você sente essa dor inicial até o dedo calejar, até o dedo se acostumar àquela nova atividade, né? Então, a mama até então, e a gente tem as mamas, né, foram feitas também para essa finalidade da amamentação, principalmente para isso, né? Mas até então ela não tinha contato com essa nova atividade e é normal nesse período sentir essa dor, sentir esse incômodo, né? E se a gente faz os cuidados necessários, a gente consegue passar por isso. E esse período para mim durou em torno de 20 dias, né? Então, esse início pra mim não foi prazeroso, foi doloroso, né? E assim, Miguel tinha uma necessidade de sucção muito grande, ele passava muito tempo no peito, né? Não só pra mamar, mas por aquela necessidade de sugar. E aí é claro que vem comentários de pessoas, né? Será que ele não tá chorando muito porque o leite não tá sustentando? Porque a gente não dá logo uma chupeta e a chupeta vai ajudar ele a se acalmar, né? Então ele era uma criança que... não dormia muito também, então eu tinha esse problema com sono, né? Então às vezes eu tava muito cansada, ele não se acalmava no colo de outras pessoas, e as outras pessoas, né? Vamos dar uma chupeta que ajuda. E a terceira decisão que eu não tinha falado anteriormente, que eu tinha tomado, era que eu não queria dar chupeta pra Miguel, né? Então, alguns estudos falam sobre prejuízos que a chupeta pode trazer, né, pro bebê, inclusive de atrapalhar a amamentação. Então era uma coisa que eu não queria dar, né? Era uma decisão que eu tinha tomado. Mas como, na prática, nem sempre tudo acontece como a gente planeja, a gente deseja, né? Eu me lembro de um dia que eu tava amamentando chorando muito, né? Eu tava sentindo muita dor ali por aquela necessidade de sucção dele. E aí meu marido foi na farmácia, comprou uma chupeta enquanto eu tava lá no banheiro. E que eu voltei, ele já tava com a chupeta dando Miguel e ele imediatamente pegou a chupeta e parou de chorar. E naquele momento quem começou a chorar foi eu, né? Primeiro porque foi a primeira, não é decepção, né? Mas a primeira coisa que estava acontecendo que não tinha sido conforme eu tinha planejado, conforme eu desejava, né? Então, o meu choro era de que, acho que avaliando hoje, né? Era de que eu queria negar aquilo, né? De que, por um lado, eu estava achando bom que ele tinha parado de chorar, né, e tinha encontrado um consolo ali, e por outro lado, eu não estava gostando porque
por tudo aquilo que eu tinha planejado e pensado, não era a alternativa que eu queria dar, né? Mas foi a alternativa que foi encontrada naquele momento. E aí, o que eu procurei fazer foi utilizar a chupeta em momentos muito específicos, mais associados ao sono, naquele momento em que eu realmente não estava dando conta, tá? E assim, Miguel continuou no uso, da chupeta. E acho que eu nunca falei, né, sobre isso aqui no meu canal, porque por muito tempo isso foi motivo de frustração para mim. Eu tinha vergonha disso. Eu procurava não usar chupeta em público, porque eu queria dar exemplo, né, de que não era algo que é o mais saudável para os bebês, tá? Mas hoje eu aceito que foi o melhor que eu pude fazer naquele momento, né? Não é, Lu, você defende o uso da chupeta? Na verdade, o que eu defendo hoje, com tudo que eu já vivi, com todas as minhas leituras, é que cada mãe deve fazer sua escolha consciente, né? Isso ajuda muitas mães, me ajudou naquele momento. Lu, você quer dar pro seu próximo filho? Eu continuo com a decisão de não dar, mas eu vou dizer, eu não darei, não vou dizer isso, porque eu não sei na prática, né, o que vai acontecer. E felizmente a chupeta não significou a interrupção da amamentação de Miguel, né? Porque isso pode acontecer com algumas crianças, confusão de bico e interromper a amamentação, né? Miguel, ele teve dificuldade de ganho de peso até 6 meses de idade. Ele manteve sempre um pouco abaixo da linha verde, quem é mãe e tem lá a caderneta da criança sabe do que eu tô falando, né? Mas ele foi seguindo, aumentando na curva, no ritmo dele, e isso para alguns pediatras era um problema, né? Porque ele não era uma criança gorda, ele não mamava muito. E com pouco tempo de mamada, ele já não queria mais, né? Então, em um dos pediatras que eu fui, ele recomendou eu suplementar, né, a alimentação de Miguel com a fórmula infantil e utilização de mamadeira. E essa era uma decisão também que eu tinha tomado, de que eu não queria fazer, eu queria amamentar exclusivamente até os 6 meses, né? E isso foi uma grande dificuldade, porque assim, o pediatra, o médico é a autoridade, né? E o meu marido, que me acompanhava, acreditou que essa era a melhor alternativa. Então a gente ali naquele momento entrou em conflito e como resolver isso. Eu não queria suplementar, eu queria continuar com o meu leite e meu marido queria seguir a recomendação médica. E aí nesse momento eu busquei uma ajuda de outro profissional, né? Eu procurei uma consultora em aleitamento materno, fui até lá para ela avaliar minha mama, minha produção de leite, né? A sucção e a mamada do meu filho e fui com meu esposo. Felizmente essa profissional, ela nos orientou, né, sobre isso, ela avaliou minha mamada e o que na verdade ela identificou é que eu tinha um processo de hiperlactação. Eu produzia muito leite e Miguel ficava satisfeito com aquele leite inicial, né, com leite que é mais rico em água e menos em gordura, por isso que ele não engordava tanto. E aí uma das alternativas que eu fiz, comecei a fazer, foi esvaziar um pouco a mama quando eu estava muito tempo sem amamentar, para oferecer para ele aquele leite de meio e final de mamada, né? E aí eu consegui levar, né, essa amamentação dele até os 6 meses, mesmo com esses percalços, né? Eu avalio hoje que talvez a utilização da chupeta possa ter atrapalhado um pouco desse processo, porque como ele supria a necessidade de sucção com a chupeta, ele não sugava tanto o meu peito, né? E automaticamente ele não mamava tanto quanto ele poderia mamar. Então talvez o ganho de peso dele, né, nesses primeiros 6 meses não tenha sido, né, maior por conta disso, né? Mas não foi algo que prejudicou, né, a nossa amamentação. A introdução alimentar dele foi muito boa, ele aceitou bem os alimentos, frutas, verduras, e ele começou a ganhar muito peso. Vou colocar uma fotinha dele aí aparecendo para vocês verem ele em torno de 7, 8 meses, né? Então, continuei amamentando, eu voltei a trabalhar, né? Eu trabalhava 2 dias por semana fora. E aí, como ele já estava se alimentando bem, né, eu consegui manter apenas ali com o meu leite. Por alguns momentos, e aí isso foi uma herança do pediatra, né, que a gente foi, que convenceu meu marido a comprar uma mamadeira. Então, assim, tinha em casa, né, meu marido comprou uma mamadeira. A gente tinha uma lata de leite em casa, né, que meu marido comprou por conta da orientação desse pediatra, e uma lata de fórmula,
para casos emergenciais, né? Como eu trabalhava fora e ficava o dia todo fora, nem sempre eu conseguia deixar leite suficiente. Mas a gente continuou indo bem nesse processo, né? E assim, obviamente eu comecei a estudar mais sobre sono infantil, sobre alimentação, né, de bebês e crianças. Acredito que se você é mãe e chegou aqui ao meu canal, é porque você também está buscando informação. E uma das coisas que eu percebi é que a livre demanda, ela acontece até os 6 meses, e chega um momento em que a gente precisa regular essa livre demanda. E que livre demanda significa a livre demanda do bebê e da mãe. Então, aos poucos, eu comecei a ver com o Miguel quais eram os horários em que, de acordo com os horários que ele comia, se alimentava, quais seriam aqueles horários que eu iria amamentar. E eu comecei a regular isso, né? Perto de fazer 1 ano, eu realizei o desmame noturno, porque isso estava atrapalhando muito o meu sono e o sono dele, tá? Não vou me delongar muito no desmame noturno, porque eu já gravei um vídeo aqui sobre isso. Então, eu realizei, né, esse desmame e continuei amamentando ele durante o dia. Os dias que eu ia trabalhar, praticamente, ele mamava antes de eu sair, quando eu retornava, e antes dele dormir, né? E aos poucos eu fui diminuindo essas mamadas, tá? Em um determinado momento, eu comecei a não sentir tanto prazer na amamentação. Então, eu ia amamentar, mas eu não sentia mais aquela troca, né, que eu tinha até então, né? E eu comecei a perceber que eu precisava ir construindo outras relações com meu filho. Como eu tinha decidido amamentar ele até os 2 anos, eu fiz um planejamento de encerrar minhas mamadas até lá, né? Porque isso já não estava mais prazeroso para mim. Isso não significa que tem que ser assim para você também. Algumas mães amamentam até 3, 4 anos, outras mães com 1 ano, 1 ano e meio, já querem realizar o desmame noturno ou precisam desmamar. Cada mãe tem sua realidade, né? Eu acredito que a gente precisa respeitar muito aquilo que a gente sente e aquilo que a gente vive, né? A situação ideal é aquela que é boa para toda a família. A gente precisa avaliar isso, tá? Então, eu comecei a planejar isso, eu reduzi durante o dia. Os dias que eu estava em casa, que eu amamentava mais vezes, eu comecei a regular essas mamadas, né? Então, ele mamava os dias que eu trabalhava fora 2, 3 vezes. Os dias que eu estava em casa não tinha muita regra, tá? Eu procurava não amamentar próximo dos horários das refeições. E ele associava muito mamar com dormir, a soneca, o momento que estava cansado, tá? Então, eu fui utilizando algumas técnicas, né, que depois eu descobri o nome para cada uma delas, como quando eu comecei a estudar mais e me especializar sobre o assunto, né, mas basicamente a técnica que eu usava com o Miguel era a substituição. Então, sempre que ele pedia para mamar e eu identificava que não era fome, na verdade, às vezes ele queria um aconchego, ele queria, né, um afeto, eu oferecia outra coisa, né, filho, agora não é hora de mamar. Vamos brincar, vamos olhar a rua, né? E na sala tinha uma janela bem grande, ele gostava de ficar na janela observando os carros passar, ou vamos dar um passeio, né? Então, eu sempre procurava identificar alguma situação que eu poderia propor para ele e que não fosse aquele momento de choro, né? De pânico. Então, assim, o desmame durante o dia também seguiu de forma tranquila. E é claro que eu não posso negar que o desmame de uma criança que usa um bico artificial é mais fácil do que de uma criança que não utiliza, né? Porque existe uma necessidade de sucção até 2 anos completos, algumas crianças até 3, tá? Então, essa necessidade de sucção que a criança tem com a mama, ela é suprida em determinados momentos com a chupeta, né? E eu utilizava a chupeta basicamente nos horários que era para dormir, então no horário das sonecas e no horário de dormir à noite, né? Durante o dia eu procurava não oferecer. E a necessidade da amamentação associado com o meu contato, né, com a questão do afeto, do aconchego, eu procurava dar isso com carinho, com colo, com abraço, com brincar. E a gente foi substituindo essas mamadas, tá? E aí eu me lembro bem que as 2 últimas, que foram as mais difíceis, né, e aí tirar por completo a de acordar e a de dormir, e aí eu tinha que tomar uma decisão qual eu iria tirar primeiro. E como eu achava, né, que a amamentação antes da hora de dormir seria mais difícil de tirar, eu preferi tirar ela primeiro e deixar da manhã. Porque quando ele pedia pra mamar à noite, eu dizia ao filho, agora não tem mais o mamar da noite, a gente só vai mamar quando o dia amanhecer, né? Então, e eu fiz uma estratégia com o pai, né, como fazer parte do ritual noturno dele. Sempre mamar, ele tomava, né, jantava,
fazia brincadeiras leves, tomava banho, vestia a roupa, mamava e ia para a cama dormir. Então eu inseri o pai aí nesse processo. Então meu marido foi super importante porque o meu marido passou a colocar ele para dormir. Então, durante mais ou menos 10 dias, meu marido que fez todo esse processo com ele, né? Então, como ele não me tinha ali no quarto, nesse finalzinho do ritual, foi mais fácil ele não pedir o mamar, né? Então, nos primeiros dias houve uma reclamação, eu quero mamãe, aí o pai, não, mamãe tá ocupada, mamãe não pode agora, é o papai que vai colocar você para dormir. E aí, no 11º dia, eu quis fazer a experiência de colocar ele para dormir e ele não pediu para mamar mais, né? E aí, eu mantive a mamada da manhã. E aí começou a acontecer que alguns dias ele pedia para mamar, outros dias ele não pedia para mamar. Então eu parei de oferecer essa última mamada e só oferecia quando ele me pedia. E todo esse processo foi dialogado com ele, ele já estava grandinho, ele já entendia, né? E aí eu comecei a falar para ele o dia que o mamar iria terminar, que seria o dia que ele completaria os 2 anos de idade, né? E aí eu fui falando, olha filho, tá vendo? Esse dia vai ser o dia do aniversário de Gegel, o Gegel vai fazer 2 anos e não vai ter mais mamá. O mamá vai embora, a gente vai se despedir do mamá. E aí aconteceu, no dia do aniversário dele, eu fiz a última... Ofereci, desse dia eu ofereci pela última vez, tá? E confesso que apesar, assim, eu já não amamentava mais por uma necessidade minha, né? Não era, eu não sentia mais tanta vontade de continuar a amamentação. Eu estava amamentando por ele, porque eu sabia que era importante esse aleitamento materno exclusivo, mas perceber que aquele fim tinha chegado foi mais difícil do que eu imaginava, né? Foi uma relação construída com muita dedicação, né? Passando por algumas dificuldades, desafios. Na minha opinião, foi uma experiência de sucesso, né? Ter amamentado ele até então. Aprendi muitas coisas com isso, construí vínculo, né? E dar um fim a isso não é fácil. Então, assim, só quem é mãe, que quis muito amamentar, que amamentou, sabe como é difícil dar esse último limite, mesmo você sabendo que é o momento dele acontecer, né? E aí, no primeiro dia depois, ele não pediu, ele foi pedir pra mamar 3 dias depois, né, dessa última mamada. E aí eu falei pra ele, filho, o mamá acabou, lembra que o mamá foi embora, agora não tem mais mamá. E ele me pediu isso pela manhã, e ele olhou pra mim, deu aquela parada assim, vamos brincar, mamãe? Né, ele falou isso, e assim, pra mim foi uma grande surpresa essa reação dele, e ele não me pediu mais, desde então ele não me pediu mais pra mamar. Isso também pra mim foi um choque, achei que até que fosse mais difícil, né, não foi esse processo com ele. E depois disso fui fortalecendo relações com o Miguel de outras formas, senti falta, confesso, né, de algumas vezes desse contato, mas aí fui percebendo nossa relação se fortalecendo de outras formas. E aí, já pra finalizar o vídeo, eu queria compartilhar uma situação que foi muito especial. Porque muitas vezes o que eu sentia era que ele me procurava muitas vezes só por conta do peito. E eu sabia que eu tinha mais a oferecer. E naquele momento era meio que nebuloso isso pra mim. Né? Às vezes eu queria sentar pra brincar com ele e ele queria mamar ali. Mas eu não queria amamentar, né? Eu queria ter aquela brincadeira gostosa mesmo, tá? E assim, perto, acho que pouco mais de uma semana, eu tava sentada com ele brincando, e aí ele levantou, me deu um abraço, né, e assim, e olhou pra mim, ele não disse nada, mas foi um momento muito especial, né, de perceber que, pra além de um peito, existe uma mãe, e que nós somos muito mais do que isso, e que tudo na nossa vida tem um início e tem um fim. Né? E agora eu tô vivendo uma nova fase, que é a fase dele entrar na escola, né, e outras fases virão. Então, era isso que eu queria compartilhar aqui com você, essa minha história de amamentação e de desmame, que eu acho que não é uma história certa, é uma história errada, na verdade essa é a minha história, uma história que eu considero de sucesso, com a qual eu aprendi com erros, com acertos, né, mas na minha opinião foi um pedaço de uma história feliz com ele e a gente com certeza vai construir muito mais, né? Eu espero também construir, né, outras histórias com outro filho que eu venha ter, né, que eu quero ter. Então cada história é muito única com cada filho, com cada mãe. E eu espero que de alguma forma eu possa contribuir com você e com a sua história também, que é única. Então respeite, né, a sua história, respeite a sua vontade, né, respeite o seu filho. E é isso. Um grande abraço
e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!